Olá pessoal, tudo bom? Vou fazer aqui um mix, um apanhado aqui dos principais problemas nossos aí. Nossos e nem tão nossos, mas que podem vir a ser nossos. Eu não faço, nunca faço roteiro, nunca faço texto, absolutamente nada dos vídeos que eu faço. Mas eu tenho... Como eu quero falar de todos os assuntos num vídeo só, quando eu começo a falar de um assunto, eu posso acabar esquecendo os outros assuntos. Então, se for o caso, eu vou ter que consultar aqui, pelo menos porque eu já criei o nome do vídeo. Então, eu quero falar de todos os assuntos que estão no nome do vídeo. Então, eu vou começar falando pelo atentado de Manchester. Eu não coloquei atentado e nem coloquei terrorista no título, porque o YouTube, ele dá problema com essas coisas. Se você colocar atentado, ou terrorista, ou bomba, alguma coisa assim, no título do vídeo, ele diz que o vídeo não é amigável e tudo mais. Então, para não ter chateação... E quando ele diz que o vídeo não é amigável, não é problema de monetização, porque eu não ganho nem um centavo com monetização de vídeo. O problema é que ele deixa de mostrar o vídeo para as outras pessoas. Ele compartilha menos... Ele sugere para menos pessoas. Quando o vídeo é classificado como não amigável, ele não indica o vídeo para as pessoas assistirem. Então, com isso, obviamente, que o vídeo fica meio perdido. Então, vamos lá. Sobre Manchester. Vou ser bem curto sobre isso, porque eu já fiz vários vídeos falando sobre o terrorismo islâmico. Se você procurar no canal, tem uma playlist só de islamismo. Lá fala bastante sobre o terrorismo islâmico. O que aconteceu na Inglaterra é o que vai acontecer em toda a Europa Ocidental. Principalmente Inglaterra, Alemanha, França, Holanda, Bélgica e Suécia. Que são os países onde o Islã está muito mais arraigado. Você vê que esse cara que estourou a bomba em Manchester, ele já é cidadão inglês, ele é filho de refugiados que foram para a Inglaterra há mais de 20 anos. Porque o rapaz tem 22 anos, ele nasceu na Inglaterra, então esses refugiados, os pais dele, refugiados, já estão lá há mais de 22 anos, obviamente. Então já é já é a primeira geração de uma família de refugiados. Eles eram refugiados líbios, fugiram do Muammar Gaddafi, né? Tinha uma ditadura na Líbia, depois foi morto e tudo mais, e hoje em dia tem uma outra ditadura na Líbia, quer dizer, você derruba um, entra outro e fica, se não fica igual, fica pior. Mas não vou falar da Líbia hoje. Então, o fato é o seguinte, o problema dos refugiados não é... É claro que a mídia brasileira, assim como a mídia internacional, ela é toda vendida, né? Ela é toda corrompida. Então, quando se fala de deixar entrar refugiados, tem sempre aquele tom emotivo, precisamos aceitar, tadinhas as pessoas, elas passam necessidade, nós não podemos negar abrigo e tudo mais. Ok, o Brasil foi formado por refugiados, assim, por imigrantes e tal. Não refugiados, imigrantes, né? Só que tem um detalhe. O Brasil, vamos pegar o Brasil foi formado por imigrantes, é verdade. Primeiro portugueses, depois os negros, né, que vieram, na verdade os negros não vieram como imigrantes para cá, eles foram trazidos à força, né, mas não importa, eles se aculturaram na sociedade brasileira. Vieram os portugueses, vieram os italianos, vieram os espanhóis, ingleses, alemães, poloneses, japoneses, enfim, vieram todos para cá. E só que esses imigrantes, eles vieram para cá com o intuito de fazer o quê? Trabalhar e constituir família e se integrar na sociedade. O problema é que o Islã, ele não se integra na sociedade. Esses refugiados, quando eles vão para um país, eles não vão com o intuito de entrar, de absorver a cultura daquele local onde eles estão sendo abrigados, e conviver ali, e viver, e crescer, e assim, tocar a sua vida. Não, eles vão para esses locais, principalmente para os países da Europa, que é onde está a maior massa de imigração,
mantendo as suas raízes, ou seja, a gente não, a gente vai para essa cultura nova não para se integrar na cultura. A gente vai nessa cultura nova para destruir essa cultura, para impor a nossa cultura sobre a cultura que está nos recebendo. Então é mais ou menos como se eu fosse para o Irã. Eu vou para o Irã, eu sou aqui um brasileiro, não tenho religião, mas não importa. Lá no Irã a gente sabe que é uma república muçulmana, é um estado teocrático. Então eu chego lá no Irã, assim, eles têm lá os costumes dele, tá certo? Tem os costumes dele, a religião domina o país inteiro, todos os costumes do país. Então eu vou querer viver lá não como um iraniano vive. Não, eu quero viver como eu vivo aqui. Mas eu vou ter problemas. Eu vou ter problemas. Porque no Irã você não pode sair com a sua mulher de mãos dadas. Você não pode beijar a sua mulher na rua. Em alguns locais ela não vai poder entrar. Ela vai ter que botar o véu, esqueci o nome do. Vou ter que botar o hijab. Vai ter que botar outro tipo de vestimenta. Ela não vai poder andar de mini saia na rua. Vai ter que usar trajes mais discretos. Então, assim, se eu não fizer isso, eu não vou conseguir me eu não vou conseguir me entrar na no, no universo deles. Eu não vou conseguir fazer parte da comunidade deles. Eu vou causar uma ruptura. Ocorre que o Islã não é como os países ocidentais. Se eu for fazer esse tipo de coisa no Irã, o que vai acontecer é que você é preso, você é morto, você é degolado, alguma coisa do tipo. Só que o mundo ocidental é um mundo extremamente paciente, extremamente tolerante. Então, eles fazem isso dentro dos países europeus e nada acontece. Você tem bairros em Londres que já vivem sob a lei da Sharia, que a lei da Sharia é a lei islâmica. Assim, mulheres que passam ali de mini saia ou com uma vestimenta que eles não aceitam, eles agridem, expulsam. Então, assim, a sociedade não fala nada, e a imprensa não, temos que ser tolerantes. Ou seja, temos que ser tolerantes, ou seja, eles nunca serão tolerantes conosco. Se a gente chegar lá e quiser impor o nosso estilo de vida, nós vamos ser punidos, vamos sofrer as consequências. Agora, eles vão lá para o Ocidente, e o Ocidente deve recebê-los, e aceitar a sua cultura tranquilamente. É o que a lei de imigração queria fazer aqui no Brasil, que ainda não foi sancionada nem vetada, que deu essa encrenca toda do Temer. É o que queriam fazer aqui no Brasil. Entra quem quiser. Assim, portas arreganhadas, venham. Agora, uma questão. É interessante como, para vocês verem como isso é muito mais político do que qualquer outra coisa, do que humanitário. Por que que esses refugiados que saem desses locais que estão tendo conflitos, por que que eles não vão para o Irã, que é um país de maioria muçulmana? Por que que eles não vão para a Indonésia, que é um país gigantesco também de maioria muçulmana? Por que que eles não vão para o Afeganistão, que é um país de maioria muçulmana? Para o Paquistão, de maioria muçulmana? Arábia Saudita, um país gigantesco, é o um país que tem o mesmo tamanho do Irã, são os dois maiores países do Oriente Médio. E tem um terço da população do Irã, ou seja, tem um monte de espaço na Arábia Saudita. Por que que eles não vão para a Arábia Saudita? Por que que eles não vão para os Emirados Árabes ali, Dubai, Abu Dhabi, etc.? Por que que eles não vão para Oman, que está um pouco mais para baixo ali da Arábia Saudita? Não, eles vão para onde? Eles vão para a França, vão para a Alemanha, vão para a Inglaterra, vão para a Holanda, vão para a Bélgica, vão para a Suécia, vão para os países, obviamente, que eles. A ideia não é recebê-los. A ideia é exatamente isso, eles entrarem para como componente de destruição da sociedade. E a gente sabe que vai acontecer, já tem vídeos, eu já falei sobre isso, já tem vídeos no YouTube falando que até 2050 a Alemanha e a França pelo menos já serão de maioria muçulmana, porque as taxas de natalidade desses países, dos habitantes locais desses países, é extremamente baixa. Entre 1,2 e 1,8 criança por casal. E os muçulmanos refugiados têm 7, 8 filhos. Então, obviamente, que no decorrer das gerações, eles vão ser maioria. Isso sem contar os ataques, hein? Falando só em termos de crescimento populacional, eles serão maioria.
Claro, e durante todo esse tempo, a Europa toda vai ter que conviver com esses atos de terrorismo, porque uma hora ou outra vai ter algum extremista, como o caso desse aí, influenciado pelo ISIS, que simplesmente estourou uma bomba num estádio cheio de crianças e adolescentes. E você acha que o pessoal do ISIS tá comemorando, que para eles é aquela história. É, não morreu nenhum, para eles não morreu nenhum ser humano, porque o Alcorão ele fala de que você não pode matar um outro ser humano e tudo mais, mas assim, eles consideram que faz parte dessa lei, dessa sura, aqueles que são muçulmanos. Os não muçulmanos não fazem parte disso, então os não muçulmanos podem ser mortos à vontade. Ah, não. O próprio Alcorão diz, você não pode matar um outro muçulmano, mas se o outro cara for um kafir, que é um não muçulmano, você pode matar, não tem problema nenhum. Mesma coisa as mulheres, você não pode estuprar uma muçulmana, mas você pode estuprar uma kafir, uma não muçulmana. E no começo do ano teve um estupro coletivo no metrô da Alemanha, em Berlim, se não me engano. Eles não estão nem aí, porque para eles, aquele que não é muçulmano, ele não faz parte, não está dentro da... Não está protegido pela lei corânica. Então ele pode ser morto, pode ser explodido, pode ser atropelado, pode ser estuprado, pode fazer qualquer coisa. Isso é um problema. Mas eu não vou mais me demorar sobre esse assunto. A única coisa que eu estou dizendo é o seguinte: ocorrer esse atentado é lamentável, mas assim, vão ocorrer outros, porque não tem, agora não tem mais como segurar. A Inglaterra já tem 2 milhões e poucos muçulmanos, a França também 2 milhões e 800, a Alemanha também tem essa mesma quantidade, então assim, deixaram entrar. Agora que deixaram entrar, filho, você abriu a porta para o bandido. Agora que o bandido já procriou e já tomou parte do seu país, não tem o que fazer. Já são centenas de mesquitas. Milhares de mesquitas construídas na Europa, né? Deve ter mais de 2 ou 3 mil mesquitas na Europa. Nos Estados Unidos já tem tudo isso também. Eu fiz um vídeo falando sobre isso. É só procurar na playlist, tá bom? Então, o próximo assunto. O próximo assunto é Temer. É bom, primeiro que o áudio, eu já falei sobre isso no outro vídeo, então vou ser rapidinho isso aqui. O áudio não diz, o áudio não tem exatamente o que o jornalista da Globo disse que tinha. Obviamente que foi uma tentativa de derrubar a presidência da República. O Temer é um presidente sem nenhuma popularidade. E foi uma tentativa de derrubada. Se ele vai cair ou não, eu não sei. Agora, hoje, estou falando durante o dia, houve. A esquerda radicalizou. Por que que a esquerda fez esse ato de caos no, em Brasília? Atacou os ministérios e tudo mais. Claro que assim, todo o pessoal da a mais fina flor da sociedade, todos mascarados e agressivos, atirando rojão, atacando a polícia, atacando todo mundo. É sempre, a esquerda é sempre assim, protestos super pacíficos, de rojão para cima. Foi apreendido facão e um monte de outras armas brancas. Enfim, por que que a esquerda está radicalizando? Vocês viram há uns 2 dias atrás também, no Congresso, também a deputada, a bancada lapetista e de esquerda, no Senado, Lindbergh, Gleisi Hoffmann, Vanessa, aqueles caras todos lá, invadiram também uma sessão onde estava tendo votação das reformas, da reforma trabalhista, e também quiseram arrebentar tudo, quebrar tudo. Por que que a esquerda está radicalizando? Porque com essa delação, não, essa gravação do Temer, ocorreu um fato que a esquerda nunca poderia imaginar que fosse ocorrer. Eu não sei se foi plantado ou não essa gravação. Foi muito estranho, né? Porque quem delatou, quem fez essa gravação, foram os irmãos Nunes lá, o Joesley, o Wesley, não sei das quantas, todos lá. Tocaram a gravação aqui, especularam com o dólar, compraram na baixa, venderam na alta, faturaram milhões e foram livres, leves e soltos para Nova York, no seu apartamento de 30 milhões de dólares. E deixaram a bomba aqui.
Com essa desestabilização do governo Temer, o que que a esquerda descobriu? O que que a esquerda percebeu? A esquerda sabe que o Lula vai ser preso. Não tem, assim, nos meios legais, pela legalidade, do jeito que a coisa está seguindo, em junho ou julho, quando o Sérgio Moro proferir a sentença, o Lula vai ser preso. Ele sabe que não tem como fugir disso. A esquerda sabe que não dá para fugir disso. Então, qual que é a solução? Qual é a solução que a esquerda viu por conta dessa gravação do Temer? Opa, o Temer balançou. Pegaram ele sendo gravado ali. Assim, tá certo que ele não fez nada, mas ele ouviu, foi omisso e tal. O que que nós vamos fazer agora? Nós vamos arrebentar o país, nós vamos mandar todo mundo para Brasília fazer protesto, cacete. A gente precisa tirar ele de qualquer maneira. Só que se tirar o Temer, entra o Rodrigo Maia, que é o presidente da Câmara. E ele tem que convocar eleições indiretas, que é o que está na Constituição. Aí, esse povo que vai todo para Brasília, eles começam direta já. Porque eleição indireta, nunca vão eleger o Lula. Tá certo? O Congresso não vai conseguir eleger o Lula presidente. Agora, numa eleição direta, se você antecipa a eleição e traz uma eleição direta, o que que acontece? Antes do Lula ser condenado, o Lula está com os direitos políticos preservados. Ele não é ficha suja, ele não foi condenado ainda. Então ele pode participar de uma eleição direta. Então é por isso que a esquerda está com essa agressividade tremenda, querendo derrubar o Temer de qualquer maneira. E ao mesmo tempo que quer derrubar o Temer, também quer aprovar uma emenda, uma PEC, né, projeto de emenda constitucional, para mudar a Constituição para que não haja eleição indireta, para que haja eleição direta. Então, é por isso que a esquerda radicalizou. A esquerda que estava conformada já sabia que não ia ter muito o que fazer. Tentou armar um circo em Curitiba, mandou um monte de manifestante mortadela pago com dinheiro de contribuição sindical, e não conseguiu fazer bagunça nenhuma, porque não foi o outro lado. Se você não tem dois lados, você não consegue brigar. Então eles já estavam conformados: o Lula vai ser preso e a esquerda não tem outro nome, porque Lula ele personalizou nele. Ele é o São Lula, o Salvador, o pai do povo. Ele nunca deixou que ninguém mais do PT tivesse projeção a não ser ele. Então, se ele for preso, o PT morre, porque o PT não tem uma segunda opção. E a esquerda não tem uma segunda opção, porque a Marina não consegue arregimentar massas. E o Ciro Gomes muito menos. O Ciro Gomes nada mais é do que um coroné. Um coroné do Nordeste com cabeça de esquerda. É, um bandoleiro, na verdade, né? Porque ele fez a declaração ali que se a Polícia Federal fosse procurá-lo, ele receberia os policiais a bala. Em qualquer país sério do mundo, esse cara estaria preso, né? Mas o Brasil. O Brasil, o cara pode roubar bilhões, grava o presidente, entrega para a PGR e depois ele está livre, leve e solto para passar o resto da vida em Nova York. Esse é o Brasil, né? Então é isso. Essa radicalização que a esquerda está fazendo, esse confronto que a esquerda está fazendo, e esse ataque que tá rolando em Brasília e nas ruas do país, é exatamente para provocar o caos, para que o Michel Temer caia o mais rápido possível e, ao mesmo tempo, seja aprovada a emenda constitucional, projeto de emenda constitucional, para que altere a Constituição, para que antecipe as eleições, para que sejam feitas as eleições diretas, porque aí a esquerda sonha que o papai Lula possa ser candidato e o papai Lula possa ganhar a eleição. Muito embora ele esteja com mais de 60% de rejeição, e um candidato com mais de 60% de rejeição não tem condições de ser eleito. Mas eles, assim, a esquerda é tudo ou nada. Se deixar a eleição direta para 2018, até 2018 o Lula está condenado e está inelegível, não vai poder participar. Então, a única opção deles é tentar antecipar a eleição para que Lula possa participar de uma eleição direta. Então, é isso. Deixa eu ver se tem mais algum tema que eu tinha que falar e não falei. Tem.
Bom, estão falando também de intervenção militar. O Temer já chamou o exército já está botando ordem lá em Brasília. A intervenção militar, ela pode, ela está prevista na Constituição, ela não é inconstitucional. Inclusive, está prevista que um dos três poderes pode invocar, o legislativo, o judiciário ou o executivo podem invocar as Forças Armadas. Mas no caso ali, o Temer só chamou as Forças Armadas para defender Brasília, porque Brasília estava sendo atacada por essa horda de bandidos pagos a preço do imposto sindical. Obviamente, é por isso que a bancada da esquerda no Senado estava lá fazendo barulho, quebrando pau, querendo sair na mão para não aprovar a reforma trabalhista, para não perder, né? Que aí os sindicatos perdem o dinheirinho do imposto sindical. Perde a mortadela, como é que vai pagar a mortadela sem imposto sindical? Então, assim, tudo que tem relação com o banditismo tá encarnado na esquerda. Isso, e não é no Brasil, isso é no mundo inteiro. Basta você analisar onde a esquerda esteve no poder em todos os lugares do mundo, o banditismo está sempre associado. E o último fato, último, a última. Último comentário aqui é sobre o Reinaldo Azevedo, né? Reinaldo Azevedo, eu já fiz um vídeo falando sobre ele na época que ele fez uma baixaria com o Olavo de Carvalho. Ele provocou a briga e depois ele saiu dizendo que era o inocente, tadinho, acusado e tudo mais. É uma mentira que todo mundo sabe que foi uma mentira. Eu, inclusive, naquele vídeo eu provei que foi uma mentira. Agora o Olavo, o Reinaldo caiu do cavalo, né? Ele foi cair no grampo, que na verdade não era nem ele que estava sendo grampeado, era a irmã do Aécio. Não há nada demais na conversa entre eles. Os jornalistas falam com todo tipo de fonte, inclusive os investigados. Agora, a amizade entre eles é muito grande, né? Duas coisas chatearam muito o Reinaldo, que provavelmente fizeram com que ele pedisse a dispensa da Veja e da Jovem Pan. Na verdade, ele pediu a dispensa, mas na verdade ele seria mandado embora, né? É aquela velha história. Então, para não dizer que eu fui mandado embora, eu peço demissão. Mas é obviamente que a imprensa, ele mesmo confessou numa entrevista que deu para o Datena, que a relação dele com a Jovem Pan já não estava boa, ele já sabia que não ia ficar por muito tempo. E obviamente que no áudio ele falou que a capa da Veja que estampava o Aécio era uma capa nojenta. Então, óbvio, você está falando de um veículo que você trabalha, você está criticando um veículo que você trabalha por baixo do pano, então você não tem mais clima para trabalhar lá. Então, evidentemente que se ele não pedisse a demissão, a própria Veja faria o destrato. Agora, em que pese o Reinaldo merecer essa execração, porque ele posa de conservador, de liberal cacete, e na verdade ele é um bajulador do PSDB, ele é um tucano, ele é um social-democrata, todo mundo sabe disso. Quando a Veja teve a mudança de direção, que saiu Eurípides e entrou o Petri, ele mudou completamente. Todos os conservadores liberais saíram da Veja, ele continuou lá, e aí começou a bater na Lava Jato. Assim, enquanto se pegava só petista, ele era totalmente a favor da Lava Jato. Começou a mexer em PSDBista, opa, aí não, nos meus amigos não pode pegar não, aí eu fico bravo. A gente já sabe disso, todo mundo já sabe disso. Eu falei isso naquele outro vídeo. Agora, em que pese esse fato, é grave você expor conversas entre jornalista e fonte, sendo que aquilo lá não tem nenhuma, assim, não tem nenhuma relevância para a investigação da Lava Jato. Então, obviamente, foi uma retaliação da força-tarefa da Lava Jato em relação às críticas que ele vinha fazendo. E isso é perigoso, porque esse tipo de conversa, ele é sigiloso, ele é protegido por lei, o sigilo entre a fonte e o entrevistado, e a fonte e o jornalista. Quando que isso pode ser quebrado? No caso de você estar planejando, no caso de ter um crime sendo planejado, ou um crime futuro sendo contado. Por exemplo, se eu sou um jornalista, eu estou conversando com um bandido, vamos supor que seja um cara condenado, fugitivo e tudo mais. Eu posso conversar com ele sobre aquilo que eu quiser, e eu não posso divulgar o que ele me disse, não posso entregar a fonte. Agora, se ele tiver me contando de um crime, ele pode me contar de todos os crimes que
que ele já praticou, porque são crimes que já aconteceram, não tem problema nenhum. Agora, se ele for contar, se ele for contar um crime que ele vai fazer, e eu como jornalista ficar sabendo disso e não denunciar, aí eu sou cúmplice desse crime que ele vai executar. Então, se um criminoso estiver me passando uma informação de um crime que ele vai fazer, eu tenho que, opa, para, não quero saber. Porque se eu souber, eu sou obrigado a denunciar, porque é um crime que não ocorreu, e se eu denunciar, eu consigo prevenir esse crime. Então, no caso ali, não tinha crime nenhum. A conversa dele é uma conversa muito esquisita, muito íntima pro meu gosto, assim, troca de poemas para um lado, para o outro e tal. E outra, ele tentando, olha, isso aqui, não sei o que, posso colocar como se o S tivesse falado e tal, ou seja, claro, ele estava ali tentando dar uma maneira de colocar nos seus posts lá no seu blog, alguma maneira de proteger o Aécio, porque o Aécio é PSDBista e é da turma dele. Mas não há nenhum crime em ser PSDBista. O crime está em você não assumir. Não é um crime, na verdade não é nem crime. Mas o vexame está em você não assumir, você ficar dizendo que não é, que não é, que não é, e depois vem uma fita e comprova que você é. Que a relação que eles tinham ali era muito mais do que fonte e jornalista. Uma relação de amizade e de tentativa de preservar, inclusive, a imagem do Aécio. Então, acho que é isso. Falei de todos os pontos que eu queria falar. E vamos ver o que acontece. Possivelmente o Temer vai cair. Agora, não sei se vai ser agora, não sei se vai ser para frente. Quando é que isso vai acontecer? Eu espero que, se ele for cair, que ele caia depois do julgamento do Lula. Porque aí, assim, pá de cal no Lula, condenado, não vai ser mais possível ser candidato, porque a ficha é suja. E aí, se cair o Temer, provavelmente a esquerda não vai ficar tão alvoroçada em querer antecipar eleições diretas, porque não vai ter também candidato para lançar. Então é isso, tá bom? Vou tentar publicar ainda hoje. Eu estou gravando hoje, madrugada do dia 25, 24 para 25. Vou tentar publicar ainda hoje, 25. Vou deixar subindo o vídeo aí. Vamos ver se dá tudo certo. Tá bom? Uma saudação e até a próxima.